Aí, pessoal. Vídeo da tarde. Coloquei uma sementinha aqui pros bigodinhos. Casal de bigodinho. Se alimentando aí. Coloquei. Soltei mais uma fêmea aqui de canário. E ela já tá dentro do ninho aqui que eu coloquei. Tava dentro do ninho, já tá começando a construir o ninho. A amarelinha tá ali. Fazendo a construção do ninho. O macho tá aqui. Curiopata aqui. O casal de bigode está aqui, se alimentando da sementinha. Essa é a fêmea. Aquele é o macho. Engraçado que o curió não come dessa semente aqui não. Ele não é muito chegado nela, não. Supermanso. Feminha, acho que ela não quer muita graça não, deixa eu ver. Ver se eu tiro uma choca aqui dentro desse viveiro, com esse casal de bigodinho. Coloquei esse. Plantei essa mudinha de jabuticaba aqui. Eles gostam de chocar mais no pé de mexerica. Vou ver se eu acho um pé de mexerica e planto aqui também. Vou ver se a fêmea vai me interessar fazer um ninho aqui. Essa mudinha é nova. Vendo? Plantei esse pé de mexerica, mas está muito novinho ainda. Lá a fêmea de Bel comendo um gilozinho. O macho também. E aí, pessoal, bigodinho macho comendo no meu dedo aqui, sementinha, tô segurando aqui, ele é mais manso que a fêmea, não sei porque ele ser macho, não sei, no meu dedo a fêmea não aposa. Fêmea tá ali embaixo. Muito manso. Vamos ver se a fêmea vai pausar. Ela tá chegando, tá se aproximando aqui. Tá vendo? Opa. Pousou em cima do capim. Saiu. Vamos ver se o macho vai incentivar ela a pousar. Chegando perto. O macho vem.
O macho tá vindo de novo. Vamos ver se vai vir no meu dedo de novo. Tá querendo chegar. O curió tá ali. O alimento da tarde. Tô achando que ele vai voltar. A fêmea tá ali. Pousou aqui na telinha com a mistura. Aí ele tá pintando, tá vendo? Começando a nascer, ó, pintinha na cabeça ali. Umas manchinhas pretas. Bem mansinho. Plantei as mudinhas de braquiária. Vamos ver se vai. Se vai crescer aqui. Pousou aqui de novo no meu dedo. Aí as manchinhas preta. Na próxima muda que ele vai começar a pretear. O bico dele já está começando a ficar preto. E a estrelinha está começando a aparecer ali. Ah, vem posando. Então é isso, pessoal. Encerrar mais um vídeo. O alimento aqui. Até amanhã.